Boa tarde a você que acompanha a programação da NBR, a TV do Governo Federal. Falamos neste momento da sede da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, a Fiesp, que fica na capital paulista. O presidente, vice-presidente da República, general Hamilton Mourão, participa neste momento de uma reunião com a Fiesp, também com o Centro das Empresas do Estado de São Paulo, Centro das Indústrias do Estado de São Paulo, Ciesp, na companhia de Paulo Scaff, que é presidente das duas entidades. Ele participa dessa reunião que tem como tema a conjuntura econômica nacional e o compromisso do governo com a aprovação das reformas que são essenciais para garantir o crescimento do país. Hamilton Mourão, antes de se juntar a essa reunião que acontece no auditório aqui dessas entidades, falou com a imprensa, deu uma breve declaração e disse que estava aqui dentro do compromisso que assumiu com o presidente Jair Bolsonaro, das atribuições que lhe foram conferidas pelo presidente da República, para tentar convencer os empresários, a população e também o Congresso Nacional da necessidade da aprovação das reformas, principalmente da reforma da Previdência que tramita no Congresso Nacional. Vamos ver o que disse o vice-presidente da República agora há pouco. O nosso governo está com três vetores muito claros nisso aí. O primeiro vetor é a clareza. Então, nós temos que ter clareza em difundir aquilo que são as nossas propostas e, essencialmente, nesse momento, a clareza em torno do que é a nova Previdência ou, como é dito, a reforma da Previdência. A clareza em termos de convencer os nossos parlamentares e, mais do que eles, a nossa população. A determinação de levar isso à frente e a paciência para negociar tudo aquilo que tiver a ser negociado. Então é por isso que eu estou aqui agora, extremamente importante esse encontro, a oportunidade de dialogar com essas pessoas que representam muita gente por causa das empresas que estão ligadas a eles e que empregam grande parte dos nossos brasileiros e brasileiras. Neste momento, Hamilton Mourão faz uma fala aqui no auditório da Fiesp, onde acontece essa reunião, um auditório que está completamente lotado por empresários e também representantes de sindicatos patronais. Depois desse evento, ele segue para a casa do presidente da Fiesp e do Ciesp, Paulo Scaff, onde participa de um jantar na companhia de 30 empresários e presidentes de empresas. Voltamos a qualquer momento com mais informações. Continue a acompanhar a NBR, a TV do Governo Federal.